o episódio do pânico. Pra mim, ele é muito claro, assim. Vieram em cima de mim de um jeito. Eu falei, não, vocês não vão entrar aqui. Eu não tô nem aí que vocês são o maior sucesso do Brasil, que todo mundo foi, ama. Que foi, né, durante um bom tempo, aqui, né? Aqui vocês não vão. E era um andame na frente do meu prédio, filmando a minha casa, gritando, me xingando na porta da minha casa. Foi uma invasão absurda, que né, foi, Carol? Que foi, na verdade, que eles queriam calçar aquelas sandálias, é isso? Que eles faziam com todo mundo, porque não é eu isso? Não, é, porque eu não... Você não falava com eles? Eu nunca, assim, a primeira vez que eu ouvi falar do pânico era uma brincadeira que chamava Marília Gabriela de dragão, porque ela era casada com o Gianecchini. Foi a primeira vez que eu ouvi. Eu achei aquilo tão absurdo. Hoje... Todo isso. mundo acharia absurdo, entendeu? Exato. Não haveria essa brincadeira. É que eu, naquela época, espaço. Já não achava graça. Você sofreu? Muito. As pessoas me xingavam na porta da minha casa. Assim, eram mais de 100 pessoas na porta da minha casa. Os caras saíram lá de casa presos. Porque os vizinhos chamaram a polícia. Nossa, então, eu não me lembro que eles foram presos. É, eu também não lembro, faz muitos anos. Porque ninguém falou. É. Eles saíram algemados, mas ninguém falou.